Voltamos a apresentar Cantores do Brasil. Este é o programa Cantores do Brasil. Todas as semanas o Edelson Moura traz aqui um artista que vem à nossa cidade divulgar os seus trabalhos, os seus discos, né? Hoje o nosso artista é brasiliense, é Reinaldo de Olinda. Eu não posso, Reinaldo, deixar você passar por aqui sem a gente falar no seu passado. Claro, você claro. Foi apresentador de programa de televisão, você esteve aqui na TV antiga, TV Tupi, né? TV Brasília. TV Brasília, era afiliada da Rede Tupi de televisão. Justo. E tinha um programa que eu lembro que você fazia um personagem chamado Zé Gatão. Zé Gatão. O Zé Gatão era o quê? Era um personagem infantil? Era um personagem infantil inspirado no Gato de Botas, né? Que era um gato que tocava e cantava violão, era um personagem, guitarra, um personagem. Era um personagem que existia então, na televisão. Então eu cuidava da parte musical do programa e isso me deu muita alegria porque passou por lá, pelo programa Renato Russo, Oswaldo Montenegro, que é o fenômeno aí do bandolim. Quem? Como é que era o nome do programa? Era Carrossel. Carrossel. A Turma do Carrossel. A Turma do Carrossel. Este programa, ele marcou uma época na cidade, foi, né? Foi. Marcou, uma época, naquele tempo não tinha Xuxa. A Xuxa estava começando. Começando. Já existia a Xuxa? Estava no começo, na TV, né? Manchete. Estava começando, tá. Aí tinha aqueles boatos que ela dava cascudo nos meninos. Entendi, coisa e tal. Entendi. Era naquele tempo que ela dava cascudo nos meninos. Cala a boca. Vá sentar. Viu? Aí, como eu estava dizendo, passou por lá também o fenômeno do bandolim hoje em dia, que é a Milton de Holanda, com seu irmão, né, o Fernando, que formavam os Dois de Ouro com seu pai Américo. Você não foi lá porque na época você era muito sucesso na Rádio Amazonas, na Rádio Nacional, mas os horários não combinavam. Não combinavam, mas eu sabia do não, seu claro, sucesso, claro. Do sucesso do Carrossel, né, que era um grupo de apresentadores fazendo programas infantis. E era no auditório da TV Brasília. No auditório da TV Brasília, rapaz. Exato. É uma coisa que eu sinto muito ter acabado, terem derrubado aquilo para construir um prédio. Nós vamos fazer agora o estúdio da TV Estúdio Brasil, quer dizer, auditório. Eu assim, né? Sonhando com isso, viu, velho? E tomara que fique pronto logo para você fazer o Zé Gatão. Meu amigo, eu estou com 60 anos de idade, vai ser o Zé Gatinho. Vai ser Zé Bichano aí. Zé Bichano. Antigamente era um rugido, agora é miau. Meu colega Diego Valadares, que é nosso radialista aqui do programa. Pronto, Valadares, sabe o que é que ele fazia num programa? Sim. Ele era o suíta, cara. O que é suíta? Suíta. O que é suíta? Suíta é o que você está fazendo aqui para mim. Ah, é? É, os botões lá, botando o áudio. Ah, ele era operador de áudio. Era, um dos operadores. Na TV Brasília? Na TV Brasília. Ah, eu não sabia disso. Ele, Big Marinho. Olha só. Então você vai cantar agora Delírio da Paixão. Não. Você não. É ele. É o Valadares. Valadares. Que é de sua autoria. Nossa autoria, minha e dele. É sua em parceria? É, em parceria. Então, senhoras e senhores, Delírio da Paixão com Valadares. Vamos ouvir. Pego a viola e começo a tocar. E de mansinho a saudade me envolve. Eu me entrego às cervejas de um bar. As emoções mexem comigo. Eu não consigo esquecer esta mulher. É madrugada, eu estou sozinho. Minhas lágrimas caindo por quem não me quer. Quanta saudade eu sinto aqui no peito. Esta dor não tem jeito, é somente recordação. Eu choro, choro. Solidão
As emoções mexem comigo, eu não consigo esquecer esta mulher. É madrugada, eu estou sozinho, minhas lágrimas caindo por quem não me quer. Quanta saudade eu sinto aqui no peito, esta dor não tem jeito, é somente recordação. Eu choro, choro, meu coração se arrebenta, a solidão. O programa Cantores do Brasil tem hoje a satisfação de receber Reinaldo de Olinda. Temos que estar sempre aqui lembrando, né, falando dessa atração que hoje a gente recebe, voltando a falar também que o Edelson Moura já gravou músicas de autoria do Reinaldo de Olinda em meus CDs, em meus LPs, e músicas que eu adoro, que eu gosto muito, né? É verdade. Eu gosto demais. Inclusive, eu tive a alegria imensa agora, quando cheguei aqui nos estúdios, nesses imensos estúdios aqui da Rádio Estúdio Brasil, o Márcio, né, o filho da Edelson, que já está um rapaz mais alto que eu tenho 1,83m, o cara deve estar com 1,90m. É verdade. Ele veio dizer, rapaz, eu estava vendo no YouTube... Botaram aquela música que Painho gravou sua. Eu tô brincando, ele não fala Painho, não. Ele não fala Painho, não. Fala, não. Ele disse que o meu pai gravou. Que meu pai gravou. Eu disse, qual? É aquela, aquela tarde. Ainda lembro aquela tarde linda. Isso. Pai, isso me deu uma emoção. Ainda lembro aquela tarde linda. Roda gigante, trem fantasma e carrossel. Bom, eu gosto dessa música, Reinaldo. Pois eu sei, meu amigo. Você só grava o que gosta. Meus amigos que estão ouvindo, vocês estão ouvindo o programa, veja bem. Edelson grava a música dos outros só quando ele gosta, porque ele já é um grande sucesso como compositor. Edelson é um dos melhores compositores, e aqui eu digo, não é jogando confete, não. Eu digo com a maior certeza da minha alma e do meu coração. O cara é craque. Então, para gravar uma música minha, só foi honra e alegria. velho. Aí o Márcio, quando disse isso, então obrigado. Eu digo... Então, é verdade. Obrigado aí, o Márcio, pela quando, parte que me toca. Quando aí, o Márcio Márcio falou isso, eu digo, pô, fiquei arrepiado. Mas é tanta coisa que outro dia circula na internet, né, sobre... Que a gente vai envelhecendo. Sim, Edelson, mas quem pessoas... botou não foi nem eu nem você, foi o fã. É, não, é os fãs, o povo isso, mesmo. Isso, rapaz, não tem dinheiro que pague, não é, meu irmão? E eu estava olhando outro dia, tem vídeos de nossas músicas, Reinaldo, que dá 1 milhão de acesso, de audição. É uma coisa absurda. Das né? nossas não, das suas, porque as minhas dá 10, 15, minha família. Mas é muito. Você, essa música, Penso Que O Tempo Tá Curto. Essa música eu fiz em 82, 83 aqui em Brasília. É você mesmo quem canta? Não, quem canta é o Naldo Miranda. E essa música, Delcio, eu fiquei muito feliz que depois de muitos anos, depois de uns 25 anos sem subir no palco para cantar, eu fui defender a minha própria música, essa Penso Que O Tempo Tá Curto, no festival da Rádio Nacional FM aqui em Brasília. Sim. E onde fui consagrado, ganhei o prêmio do primeiro lugar. Primeiro lugar. Eu fiquei muito feliz, eu fiquei sabendo, vi as fotos, você, né? Você viu lá, né? Você lá recebendo o seu prêmio. Foi a música mais... aplaudida e... Não, foi a música mais... E a escolhida, né? Mais escolhida entre os internautas, meu amigo. Que maravilha. Não é besteira, não. É muita coisa. Agradeço muita coisa a cada um de vocês do Brasil inteiro. Penso Que O Tempo Tá Curto. E é Naldo... Naldo Miranda. Mas veja bem, aí a locutora perguntou lá, e o tempo continua curto? Eu digo, minha filha, quando eu fiz essa música eu tinha 20 anos, agora é que está curtíssimo. Então vamos ouvir Naldo Miranda com Penso Que O Tempo Tá Curto, música de Reinaldo de Olinda, que está aqui comigo.
esquece que o tempo tá curto, que o mundo é pequeno. Parado, calado, pensando, acuado, deitado na sombra. Tô indo do lado de cá. Penso em quem mexe comigo, fui acorrentado. Não fico inibido nem acabrunhado. Que mundo engraçado, tô rindo do lado de cá. Levado pelos centímetros dos passos compassados, ilusão. Voam sentimentos sem destino, ilhados no furor de um coração. Sei não, sei não, sei não, sei não, sei não, sei não. Penso que o tempo tá curto, que o mundo é pequeno. Parado, calado, pensando, acuado, deitado na sombra. Tô indo do lado de cá. Penso em quem mexe comigo, fui acorrentado. Não fico inibido nem acabrunhado. Que mundo engraçado, tô rindo do lado de cá. Levado pelos centímetros, nos passos compassados, ilusão. Voam sentimentos sem destino, ilhados no furor de um coração. Sei não, sei não, sei não, sei não, sei não, sei não. Centímetros dos passos compassados, ilusão. Voam sentimentos sem destino, ilhados no furor de um coração. Sei não, sei não, sei não, sei não, sei não, sei não. Estamos apresentando Cantores do Brasil.